Spike down B. Shot down. Okay. Shot down. One enemy remaining. Scanning ahead. Last player standing. They done. Oh, relaxa, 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 relaxa. 30 seconds left. Play, play, I'll play, I'll play. Só... Spike down, mid. Off your feet! Here. Enemy D. Flash. One enemy remaining. Right. Attackers win. Bravo. Pera, volta alguém e vai. Foda, foda. Não, não vai, não, não vai, não. Time to jump. Last player standing. Lights up. Remaining. Anyone else thinks they can kill a gun? É o primeirozinho, principal. Deixa eu ver. É o primeiro, é o primeiro. Cutting through. Aí você clica em todos. Esse, clica esse e adicionar, adicionar todos, os todos, todos. Você não foi, sei. Meu Deus, é obcecado. Obcecado. One enemy remaining. Quer vida, Yuri? Oh, oh, a Reyna, dropa essa arma, que foi eu que achei primeiro, Reyna. Reyna, não, Reyna, Reyna, Reyna. Reyna, dropa aí pra... Spike down, mid. One enemy remaining. Reloading. No, vou morrer. Obrigado. Spike down, A. Get in here. Ai, como que eu quero pegar aquela skin? Eu tenho cura só em 27. Calma, calma. Vou fazer a parede aqui pra... Não. Spike planted. Tá bom. Lá da parede. Nem ferrando que a Reyna que tá com a skin. Achei! Good try, idiots. Pega minha skin, pega a skin, por favor, pega a skin, pega a skin.